Dois, teste. Tá? Tá? Teste. Minhas senhoras e meus senhores, boa tarde, sejam muito bem-vindos a mais um evento do Think Tank, aqui no estúdio da Duquesa e a quem nos acompanha também através do canal do YouTube do Think Tank. Com a autorização de Sua Excelência, o Sr. Vice-Procurador-Geral da República, vamos então dar início a esta sessão do Think Tank. Hoje vamos abordar o tema dos dados, acesso versus proteção. Ao longo da tarde o tema vai ser debatido pelos nossos convidados, Isabel Cruz, da Comissão Nacional de Proteção de Dados, Graça Canto Muniz, CEO da Futura, Lénia Mestrinho, diretora executiva da nova SBE, Tiago Abade, advogado, e João Nuno Ferreira, coordenador da Unidade de Computação Científica da Faculdade de Ciências e Tecnologia. A mentora do projeto Think Tank, Ana Carla Almeida, vai apresentar também este grupo de trabalho, para quem ainda não o conhece. Mas antes, para iniciarmos esta sessão, vou dar a palavra ao Sr. Vice-Procurador-Geral da República, Dr. Carlos Adérito. Bom trabalho para todos. Boa tarde a todos. Não sei se tenho som. Acho que tenho. Boa tarde a todos e a todas. No fundo, o que eu quero dizer é dar aqui apenas uma palavra de boas-vindas a todos os participantes, todos os participantes que querem. Os que vão servir de pivôs, quer aqueles que vão, enfim, assistir, não ter tanta participação ativa, digamos assim, mas desde que seja uma participação interessada, eu julgo que é também importante. Gostava ainda de dizer e de reiterar a disponibilidade parte da Procuradoria-Geral, da Procuradoria-Geral da República, com os serviços de apoio, em acolher, no fundo, este evento e em saudar a iniciativa, que acho que é uma boa iniciativa, e também reconhecer o mérito, a competência dos intervenientes que estão alinhados no programa. Sei que houve também já uma pequena alteração, mas enfim, ainda assim, acho que se mantém o mesmo registro. Eu diria que este é um tema realmente muito interessante e premente hoje mais do que nunca, e se calhar um tema, uma problemática com que nos defrontamos em vários níveis da organização da nossa vida em sociedade,
não será só uma coisa exclusiva do trabalho que é feito aqui, mas também noutras dimensões. Porque julgo que estão em causa valores naturalmente conflituantes, grosso modo, a privacidade individual e os interesses públicos do outro, enfim, é preciso, no fundo, compatibilizar ou até, por vezes, também é necessário operar alguma restrição de algum deles para que se possa compaginar. E não será fácil encontrar vias de resolução deste dilema. Eu diria que na procura de vias de solução o caminho há de passar naturalmente por, um lado, não nos entrincheirarmos em posicionamentos fundamentalistas, porque isso acho que não leva a lado nenhum, e certamente operar aquilo que os juristas dizem muito, que é da concordância prática, o princípio da concordância prática, sendo certo que nós juristas não sabemos depois muito bem como é que é isso, como é que se faz. Porque creio que é uma noção pouco trabalhada na doutrina, quase não é trabalhada, quer dizer, se nós tivermos o consentimento do titular dos dados, já, pois, isso é uma forma de ultrapassar, e temos aí uma concordância prática de uma certa atuação. Mas se não tivermos, as coisas tornam-se mais completas. Depois também, naturalmente, o princípio da confiança, e hoje se fala muito do princípio da confiabilidade, naturalmente são importantes nesta sede, mas por outro lado, também acho que uma matriz que tem de estar sempre muito presente nas nossas atuações, e que já não vamos falar muito, que é a ideia de, ou a matriz da coesão social. E eu penso que a coesão social é aquilo que nos permite restringir uma parte para ficarmos com a melhor parte. No fundo, operar algumas restrições em nome da relevância de interesses que entendemos importantes de salvaguardar e prosseguir. E pronto, eu acho que, de facto, isso é importante levar em conta. E, no fim, encontrar sempre apoio numa ideia de proporcionalidade nas várias dimensões que isso tem, parece que isso é importante. Em todo caso, é na procura desse ponto de equilíbrio que teremos as nossas tarefas de desbravar caminhos, eu julgo que esta reflexão de hoje, este debate, pode ajudar-nos a desbravar caminhos para chegar a esse ponto de equilíbrio. Portanto, é isso que eu desejo, que seja frutuosa a tarde, a reflexão, os contributos que trazem, o debate que se possa gerar, isso acho que é importante, e espero que corra bem, vai correr com certeza, e quero cumprimentar todos por estarem aqui. Tenho pena de não poder estar, mas já tinha programado outras reuniões do Conselho Superior do Ministério Público e reuniões satélites dessas, e portanto não vai ser possível, mas
se eu terminar antes de aqui terminar, acho que ainda venho cá, pelo menos para saber das conclusões. Muito boa tarde a todos e se não se importarem, eu retirava-me também. Aos aumentos nesse desperto para tudo bem. Muito bem. Então, muito boa tarde a quem ainda não cumprimentei formalmente. Muito obrigada pela presença de todas, de todos, de todes. Não é esta que é politicamente correto, para não haver suscetibilidades feridas. Muito bem. Eu só estou aqui por duas razões e vou cumprir no tempo que me está concedido. E essas duas razões são explicar-vos muito sinteticamente o que é o Think Tank e, no resto, remeter-vos para o nosso site para mais informação e explicar-vos porque é que o Think Tank decidiu fazer esta iniciativa hoje. Então, ai meu Deus, então, o que é o Think Tank, respondendo-vos a esta pergunta, para que é que serve este Think Tank, este grupo de reflexão com três ideias básicas? E a primeira é esta, é que apesar de sermos um grupo de reflexão, nós propomos contribuir com mudanças positivas nesta área da melhoria da utilização dos recursos financeiros da União Europeia, pela compreensão que temos de que estes recursos são absolutamente fundamentais para o desenvolvimento económico e social do país. A segunda ideia é de como é que nos propomos fazer isto, identificando riscos de fraude e dando contributos para a definição de estratégias de prevenção, com um enfoque nas estruturas de governação, porque elas não são inócuas para a boa utilização destes recursos financeiros. E a terceira ideia é que nos propomos abordar a fraude de forma holística e multidisciplinar. E dizemos isto porque nos parece que a fraude, nesta área como na verdade em todas as outras, é um fenómeno complexo e na verdade só é possível enfrentar este problema com recurso a muitas áreas do saber e a muitas experiências. Portanto, daí esta ideia holística e multidisciplinar, como vão ver adiante pela composição do grupo. Como é que surge o Think Tank? Surge na sequência de uma reflexão feita na altura no DCAP, eu estava em funções nesse departamento fantástico, onde já não estou. Mas há aqui pessoas de lá. Então, essa reflexão resultou numa proposta concreta de constituição deste grupo à Sra. Procuradora-Geral da República, que acolheu imediatamente essa proposta. Portanto, este grupo foi constituído por um despacho da Sra. PGR para funcionar 2 anos, peço desculpa, sem querer carreguei aqui. Para funcionar 2 anos já foi renovado o funcionamento e estamos neste momento a atingir o limite deste segundo ano de existência. Esta é a composição do Think Tank, como vêem ela de facto concretiza esta ideia multidisciplinar. Podem ver que há entidades ligadas à estrutura de governação dos fundos, pura e dura, e há entidades de regulação, entidades de controlo, entidades da academia, temos 3 faculdades representadas, mas também temos uma entidade que nós dizemos que, enfim, que é da sociedade civil. Ultimamente tivemos até um pedido de participação da Secretaria-Geral da Presidência do Conselho de Ministros e dissemos que sim, portanto é o coração do governo que agora faz parte do próprio Think Tank, não há nenhum problema com isso. E também convidamos pessoas externas ao próprio grupo para, enfim, para nos trazer também conhecimento e experiência de assuntos que tenham a ver com a nossa missão e que queiramos discutir nas nossas reuniões. Qual é a natureza do Think Tank? É muito importante compreender isto, sobretudo a propósito de alguns outputs que nós produzimos. Nós propomos-nos ser um grupo, um espaço franco, aberto, diverso, que partilha de experiências e de conhecimento, e produzimos várias coisas, enfim, relatórios, fazemos conferências, produzimos documentos que estão publicados no nosso site, e também produzimos recomendações e preocupações que endereçamos às entidades a que dizem respeito. E olhamos para estas recomendações ou preocupações como possibilidades de mudanças positivas nas entidades a quem as direcionamos. É assim que olhamos para estas recomendações. Possibilidades de criar impactos positivos de mudança nessas entidades. Mas, na verdade, estas recomendações ou preocupações não têm, evidentemente, nenhum caráter administrativo, deliberativo e não são vinculativas. As entidades olharão para estas recomendações como entenderem, reconhecerão o mérito que quiserem reconhecer também ao grupo de onde provêm essas recomendações. Terão, enfim, quererão reconhecer o mérito que também reconhecerem às pessoas de onde provêm e podem, enfim, manifestar-se, exercer contraditórios, dar a sua opinião. Estamos livres, enfim, estamos abertos, não é? Livres, abertos a discutir com as pessoas o teor dessas recomendações.
Também um aspecto importante é dizer que as pessoas que estão neste think tank, que são aquelas que viram no slide anterior, elas não representam as instituições que as indicam para fazer parte do grupo de reflexão, e daí que também as decisões que o grupo toma não são uma composição de interesses das várias instituições que o compõem. Vou dar o meu exemplo. Eu fui indicada pelo Sr. Procurador-Geral da República, mas quando estou a emitir as minhas opiniões e a discutir os assuntos do think tank, eu não estou em representação da Sra. Procuradora-Geral da República, não tenho de lhe perguntar antes o que é que ela entende que deve ser dito no grupo, e o mesmo é válido para todos os outros. Não é fácil, porque as pessoas estão muito vinculadas às entidades de onde provêm, mas o objetivo é que elas venham dessas entidades com o seu conhecimento e experiência para que possamos produzir conhecimento nesta área que é a missão do think tank. Então, e como é que surge esta iniciativa? No início do think tank, pareceu-nos que era absolutamente fundamental, se queríamos aquela segunda ideia, que era a ideia de contribuir para uma estratégia de prevenção na área da fraude, conhecer a realidade. Na verdade, não faz nenhum sentido que se queira estabelecer qualquer estratégia de ataque a qualquer fenómeno, neste caso era o da fraude, no contexto dos fundos europeus, sem conhecer a realidade. E aquele conhecimento que tínhamos da realidade, que era o conhecimento formal, a nós parecia-nos que ele talvez não fosse muito próximo daquilo que eventualmente estaria a acontecer. E, portanto, propusemos-nos promover a realização de um estudo para o conhecimento da fraude nos fundos estruturais em Portugal. O think tank não faz estudos, mas pode promover, impulsionar e ter uma relação colaborativa com quem faça esses estudos. E foi isso que tentámos fazer. Esse estudo veio a ser feito, enfim, coordenado pelo ISCTE e em colaboração com a nova SPE. SPE foi feito, foi apresentado no final do ano passado, está no nosso site se tiverem curiosidade. Bom, antes de iniciarmos, o que fizemos foi uma série de reuniões com vista a avaliar da viabilidade deste estudo. Reuniões com as entidades que tinham que fornecer os dados para a concretização deste estudo. E, enfim, foram levantadas dificuldades, mas foram resolvidas. Portanto, chegámos ao final dessas reuniões com a ideia de que era viável a realização deste estudo. E, portanto, conseguiu-se também um financiamento. Portanto, o estudo foi financiado pelo POAT. E, portanto, estas entidades candidataram-se a esse financiamento e em janeiro, em abril, no dia 1 de abril de 2022, o estudo iniciou-se e deveria durar 12 meses. Era possível concretizar o estudo nessa altura. Acontece que, no decurso do estudo já, e quando se começaram então a pedir os dados de acordo com aquilo que tinha sido, enfim, acordado, começaram a levantar-se problemas e aquilo que está ali é factual. Portanto, ocorreram 23 reuniões, em 16 das quais eu participei, não que eu conhecesse a matéria, porque de facto não conheço, estou aqui com muita expectativa de aprender muito sobre isto e tentar desfazer nós em futuras ocasiões, mas, enfim, na perspectiva da colaboração e tentar institucionalmente ultrapassar dificuldades. Ocorreram 23 reuniões e eu participei em 16 para tentar apenas resolver o problema da proteção, do acesso aos dados. E isto demorou apenas um ano, de maio de 2022 a maio de 2023. E ainda assim, com resultados que limitaram muitíssimo o resultado do estudo. Aquilo que eu digo ali no último parágrafo, que as limitações de acesso aos dados e a morosidade no esclarecimento da política da RGPD de algumas entidades teve um impacto negativo e resultados condicionaram o objetivo do estudo, está nas conclusões... Perdão, está nas conclusões do estudo, como podem ver. Bom... Então, chegados aqui, nós no grupo pensámos, temos de refletir sobre isto, para além daquilo que aconteceu neste estudo. Será que, de facto, o acesso aos dados é uma inevitabilidade? E, portanto, isso vai inviabilizar o conhecimento sobre determinados assuntos? Neste caso, o que nos preocupava era o conhecimento sobre a fraude, mas não, enfim, não o conhecimento pelo conhecimento académico, era o conhecimento para que se possa, a seguir, delinear ou dar contributos para que seja delineada uma estratégia de prevenção da fraude neste contexto. Porque, no fim da linha, o que nós queremos não é que haja processos de fraude e que sejam presas pessoas por causa disso. É que o dinheiro não chegue sequer a ser mal utilizado. Portanto, o que se pretende é conhecer um fenómeno, estabelecer estratégias para prevenir a má utilização destes recursos financeiros que são determinantes para o desenvolvimento do país. E, na verdade, começar a tentar fazer estratégias por aproximação à realidade, sem a conhecer de facto, a possibilidade disto correr mal é realmente muito grande. E se correr bem é apenas por acaso. E, portanto, há de facto um interesse público fundamental subjacente ao conhecimento dessa realidade.
E fomos confrontados com isto, de facto, será que é uma inevitabilidade? Estamos aqui mesmo numa encruzilhada e não é possível compaginar o interesse público no acesso a estes dados? Será que as limitações que nos colocaram são reais? Elas resultam mesmo do enquadramento legal? São um enviesamento? São uma dificuldade que é criada por outras razões que nos escapam ou não? Ou até muitas vezes apenas por uma coisa que às vezes nós, enfim, criamos justificações e às vezes é apenas por uma razão, que se chama ignorância, desconhecimento. O que é que foi? O que é que aconteceu aqui? Pensámos, vamos promover um evento em que isto tudo se discuta, em que possamos de alguma maneira produzir algum conhecimento sobre isto e partilhá-lo depois também com outras, enfim, nós, beneficiários também, porque podemos ter outras situações em que precisemos dessa informação, mas também partilhar isso, no fim vamos elaborar conclusões, vamos fazer um pequeno texto que vamos divulgar para que isso também seja útil para outras entidades. Portanto, esse é o objetivo desta iniciativa. Eu tenho muitas expectativas, face àquilo que vamos fazer aqui hoje, de que vamos conseguir, talvez, sair desta encruzilhada que eu aqui diagnostiquei. Portanto, muito obrigada pela vossa atenção. Doutora, tem a palavra. Boa tarde a todos. O meu nome é Graça Canto Muniz e foi-me dito para não perder tempo com a apresentação dos oradores, porque têm as indicações sobre o que fazem aqui atrás de nós. Portanto, o painel de agora tem como título Desafios e Respostas, incluindo apresentar aqui alguns casos práticos. Eu vou fazer um brevíssimo enquadramento da tensão que existe hoje em dia entre acesso e proteção a dados pessoais, começando por dizer que o problema que este projeto enfrentou não é para mim um problema novo, no sentido em que os obstáculos que foram aqui explicados relativamente ao acesso a dados pessoais e não pessoais, que o problema põe-se nas duas relativamente aos dois tipos de dados, é um problema com o qual eu já me tinha confrontado, embora noutras áreas e não noutras áreas de investigação científica, que é um dos objetivos do projeto era a investigação científica, que, como já foi aqui dito, é uma das áreas que no Regulamento Geral sobre a Proteção de Dados está regulada, mas de uma forma mais flexível. Mas, portanto, para mim não é um problema novo e não é só para mim, porque em 2020 a União Europeia apresentou uma estratégia, que chamou Estratégia da União Europeia para os Dados, onde reconhece justamente este problema, que o acesso a dados pessoais e dados não pessoais, não só em Portugal, portanto, por toda a Europa, em todos os Estados-membros, é uma dificuldade sentida, não só pela academia, para investigação científica e para outros tipos de projetos que tenham como objetivo investigação científica, não só pela academia, não é porque isto é um projeto, como foi aqui apresentado, que tem academia e não academia, mas também é um problema sentido pelas empresas. E, portanto, um dos objetivos dessa estratégia que foi apresentada em 2020 é criar medidas jurídicas e não jurídicas que tenham como finalidade facilitar o acesso a dados pessoais e não pessoais em diversas áreas.
E é um dos objetivos, justamente. E, em termos de medidas jurídicas, a União Europeia adotou dois regulamentos que já estão em vigor, os dois. O regulamento sobre a governação de dados, o regulamento para os dados, que têm várias figuras novas, algumas nós vamos discutir aqui hoje, que têm como objetivo justamente facilitar o acesso a dados pessoais e não pessoais. Esta estratégia é apresentada alguns anos depois de ter entrado em vigor o Regulamento Geral sobre a Proteção de Dados, que também já foi aqui discutido, que fez uma revisão de regras da proteção de dados que já estavam em vigor desde 1995. Portanto, tem novidades, mas não tem muitas novidades, não é? Talvez uma das principais novidades e que causou, trouxe a proteção de dados para fóruns onde ela não estava, é o facto de ter coimas muito avultadas, não é? Que gerou também algum alarme social e trouxe a proteção de dados para para outro patamar, digamos assim. E também, como já foi dito aqui na sessão pela doutora Isabel Cruz, é um diploma muito complexo, com conceitos jurídicos fechados, com muitos conceitos indeterminados, não é? Normas abertas e por concretizar e por densificar e por desenvolver. É um diploma muito longo, com muitos considerandos e com muitos artigos, não é? Os considerandos não têm valor jurídico no sentido em que não vinculam, mas ajudam a interpretar o articulado. E, como também já foi aqui dito, este regulamento, pela sua complexidade e pelo facto de ter estas características, gerou no mercado e nos operadores muitas dúvidas e muitos mitos, como foram aqui também já referidos, e, como bons juristas que somos todos nós, divergências na interpretação. E, portanto, o tema desta conferência é justamente a tensão que vivemos hoje em dia, não é? Entre esta pretensão que a União Europeia tem em facilitar o acesso a dados, através desta nova legislação, de novas medidas, num contexto onde já existia um enquadramento jurídico apertado, em sentido quase oposto, não é? Vamos proteger os dados, vamos, de certa maneira, evitar o seu acesso, ou reduzir o seu acesso ao mínimo necessário. E esta tensão, como eu vos dizia, não é para mim novidade. Eu acompanho alguns projetos de investigação na Universidade Nova e houve durante a pandemia um projeto que me marcou em particular. Era uma investigadora, eram três investigadoras da Faculdade de Medicina da Universidade Nova que estavam a desenvolver um projeto sobre o impacto da Covid-19 em grávidas. E, naturalmente, para chegarem a conclusões, precisavam de dados de saúde, como a doutora Isabel Cruz estava a dizer aqui, são dados particularmente sensíveis, e a grande dificuldade foi que os dados estavam distribuídos por vários hospitais privados e públicos, não é? E, portanto, o grande desafio foi sentar muitas pessoas à volta da mesma mesa, chegar a um consenso relativamente aos dados que eram necessários para desenvolver aquele projeto, para chegar a conclusões, aos meios que iam ser usados para o envio dos dados, não é? Como é que eles iam chegar às investigadoras, e depois havia juristas envolvidos, não é? E lá está, mais uma vez, cada cabeça a sua sentença, a interpretar um regulamento que é complexo e que tem todas aquelas características que eu acabei de dizer. O projeto acabou por não se realizar por várias razões, mas uma delas foi justamente uma exaustão das investigadoras que eram médicas, não são juristas, não é? Embora tivessem o acompanhamento do encarregado de proteção de dados, chegaram a um ponto em que disseram, não, isto não vai andar para frente. E, portanto, a área da saúde é uma área onde este problema se faz sentir já com muita, muita intensidade, e talvez não seja por isso que tenha, talvez seja por essa razão que a União Europeia tenha dado prioridade à área da saúde com uma regulação específica dentro da tal lógica de facilitar o acesso a dados de saúde a curto, médio prazo. E, portanto, a discussão vai ser um bocadinho à volta destes assuntos, e começava aqui pelo João Nuno Ferreira, talvez para nos dizer, nos explicar um bocadinho o que é que faz a FCT nesta matéria, não é? E qual é que tem sido o contributo e a participação e o papel da FCT nesses esforços ao nível da União Europeia, não é? E nacionais, para facilitar o acesso a dados genericamente e na investigação também em particular. Boa tarde, muito obrigado por terem convidado a estar aqui. A área dos dados é tão vasta que eu vou tentar aqui criar uma organização. Portanto, a FCT é um instituto público, é a Agência Nacional de Conhecimento e, portanto, os instrumentos de ciências, pós-doutoramentos, programas de investigação, financiamento das infraestruturas e também das unidades de investigação, das associadas, das universidades de Estado. Todo esse ecossistema nacional de ciência e tecnologia. Eu trabalho numa unidade muito particular, que é a unidade de computação científica, que está mais focada no desenvolvimento de serviços digitais
quer para a comunidade de ensino superior, quer para a comunidade de ciência e investigação. Nós, nesse aspecto, lidamos muito com a problemática dos dados. Falando, primeira separação, dados de investigação e dados, ditos muitas vezes dados abertos, que são geralmente dados administrativos. FCT, como Instituto Público, gera dados administrativos que têm que sempre prestar contas. Quem é que ganhou os concursos, quem é que vai receber financiamento, estamos a falar de dinheiro dos contribuintes portugueses e, por vezes, também europeus, e, portanto, há a obrigação de prestar contas ao cidadão sobre onde é que esse dinheiro está a ser aplicado. Temos que cumprir as regras do processo administrativo, transparência, equidade, e temos que fazer prova de que isso está a ocorrer. Portanto, há uma componente de dados na FCT que é esta parte dos dados abertos. Podemos incluir, talvez, nos dados abertos, portanto, temos o Ciência Vita, que é uma base de dados de CVs científicos, pedagógicos, digamos, estruturada, e em que cada autor pode definir muito bem o que é público e o que é que não é público. O seu CV pode ter uma parte privada e uma parte pública e pode alterar a qualquer momento que campos quer tornar público. Portanto, é uma plataforma que foi desenhada logo desde a raiz para dar ao utilizador no total controle dos dados do seu CV, depois de se candidatar aos instrumentos. Portanto, esse é a componente. Depois temos também um projeto de partilha de dados com as universidades, sobretudo sobre os outputs científicos que têm, os conhecimentos que receberam, chamado PT-CRIS, portanto, que é um referencial técnico para os computadores a falarem entre si, para se poder partilhar estes dados e que tem tido bastante sucesso. Portanto, essa é a componente que até diria que é relativamente menor dos dados administrativos e que tem regulamentos próprios e que nós articulamos com os outros ministérios e geralmente com a tutela da digitalização ou da modernização administrativa, que é quem depois organiza a administração pública nesse aspecto. Depois temos a parte submersa do iceberg, que é os dados de investigação. Os dados de investigação é, por si só, um desafio enorme. É certo que existe agora um consenso dos dados científicos evoluírem para um paradigma de ciência aberta. Portanto, os dados, há uma orientação a nível europeu, internacional, para que cada vez mais investigadores publiquem os dados que suportam os seus artigos científicos, também uma prática pública, os artigos, e às vezes em anexo, ou até nas teses de doutoramento, dissertações, é que os dados, às vezes em PDF, mas muito difíceis de voltar a reintroduzir e poderem ser utilizados. Isso está a mudar de forma muito clara a nível da financiamento anterior. Um artigo tem que publicar também os dados que suportam esse artigo. Eu aqui estou a falar de dados genéricos, podem incluir dados com componentes de dados privados. Pronto, mas também podemos dizer que os dados de investigação também podem vir dois grupos: dados que são gerados, processo de investigação, de laboratório, ou os dados que são observados. Sistemas, a Terra, por vezes, tem complementados observados e, às vezes, as engenharias e as políticas têm dados gerados. Portanto, tudo isto são objetos de investigação. Nós, portanto, promover, temos agora a trazer a TRE, de promover a ciência aberta e os dados abertos de investigação, que no contexto do combate à fraude em fundos europeus, os dados abertos são fundamentais para o combate à fraude científica, não à fraude a reutilização dos dados e a verificação pelos pares daquilo que é publicado com acesso aos dados que suportam o científico, se é possível detectar erros ou até intencionais ou não intencionais portanto, é um instrumento fundamental para combater a fraude científica que infelizmente é algo. Portanto, nós estamos a trabalhar para a incentivar a comunidade a mudar as suas práticas de dados, mas, digamos, há já um conjunto de conceitos que estão mais ou menos estabilizados. Primeiro, há aquele mantra que é, nos dados de investigação, tão abertos quanto possível, tão fechados quanto necessário, portanto, sabemos que dados que podem ser uma patente, vão ter que ficar embargados ou restritos durante algum tempo até se protegerem esses direitos legítimos. Portanto, os dados privados têm que cumprir a lei, ponto final de parágrafo, têm que cumprir a lei. Mas a lógica é os dados de investigação devem ser tão abertos quanto possível e fechados quanto estritamente necessário. Dito isto, também há um conceito que vocês já ouviram falar, que são os dados PAIR, que é findable, accessible, interoperable and usable. Portanto, na área da ciência é fundamental que os investigadores possam reutilizar os dados, que eles já produziram.
produziram, para acelerar o seu processo de investimento. Isto é considerado uma perda muito grande que tem o investimento, porque há muitos dados que perdem, porque há um doutoramento melhor seus dados que são portáteis, depois de doutoramento, pergunta até, lá está, levam-se portátil, portátil um dia crash, os dados estavam todos naquele disco, não foram depositados, não foram curados, e depois vem o seu investidor que era na mesma área e recomeça. Há um potencial enorme de reutilização dos dados de investigação e, portanto, eles têm que ser depositados. Mas não podem ser depositados, têm que ser depositados de forma a serem encontráveis. Portanto, aqui o findable, que é também importante. Depois têm que ser acessíveis. Aqui a lógica é que nós estamos a desenvolver estruturas e serviços digitais para receber estes dados. Nomeadamente, temos um piloto com várias universidades, que é o Pollen. Nós chamamos Pollen ao nosso repositório de dados. Tivemos uma resposta muito interessante da comunidade para fazer um piloto e agora queremos nesta DPRR dar um grande salto para podermos receber os dados, mas a nossa lógica é os dados, nós somos, temos processadores de dados, os dados têm que ser geridos por quem se responsabiliza por eles, tem que ter alguém a responsabilidade pelos dados e a gerir o acesso aos mesmos. O que nós sabemos na área da ciência é que as práticas de gestão de dados são muito diferentes de setor de tema de ciência para tema de ciência. Na área das ciências da vida, há uma enorme sensibilidade e delicadeza, e às vezes legislação específica. Na área das ciências da Terra, no Japão, provavelmente 2 horas depois, os institutos portugueses de investigação e sismos têm os dados todos, porque são dados pacíficos e são dados que essa comunidade partilha há décadas e tem a prática de partilhar o mais depressa possível tudo o que seja informação sobre sismos. Vou dar aqui um exemplo. Portanto, há muitas soluções diferentes para comunidades diferentes. E, portanto, nós só nos posicionamos a prestar serviços digitais genéricos, deixando às comunidades de investigação o desenvolvimento das suas práticas de formato, de processamento e de tratamento dos seus dados. Eles sabem melhor como é que isso deve ser feito. Claro, sempre nesta lógica, como eu disse, de tão abertos quanto possível, tão fechados quanto necessário e findable, accessible, interoperable and reusable. A questão do reusable, lá está, é extremamente importante para acelerar o avanço da ciência, como para detectar processos científicos menos corretos ou até fraudulentos. Portanto, este é o nosso contexto. Estamos nos serviços digitais a tentar apoiar a comunidade. Temos serviços que ajudam a identificar os datasets, como os OIDs, são os objetos digitais, são identificadores de objetos digitais, que é algo que estamos a usar muito agora na nossa comunidade e que permite sejam encontrados os dados depositados para a comunidade nacional. Portanto, há aqui um conjunto de serviços digitais de suporte que nós nos empenhamos para os desenvolver. Também temos, numa área muito específica, dados patrimoniais, e estou a falar do arquivo da web. Portanto, a FCT tem desde... não fazemos o arquivo completo da web portuguesa desde 1996, mas temos alguns registros mais antigos, são de 1996, e é um serviço, não para a comunidade científica, é um serviço ao cidadão, em que também temos muita preocupação do direito ao esquecimento, de períodos de embargo, mas temos, na verdade, aqui um acervo de dados disponíveis, quer aos investigadores, quer ao cidadão, de onde podem pesquisar e navegar no passado da internet, da web portuguesa, não é da internet, mas é da web portuguesa, e inclusive depois temos um prémio anual para processos de investigação ou projetos de investigação sobre este acervo de objetos digitais que foram recolhidos, digamos, publicamente através da web nacional. E pronto, não me alongar mais sobre os dados, esses são os, digamos, vetores no qual temos atuado. Muito obrigada. Só antes de passar à Alenia, só uma pergunta relativamente ao projeto Pollen, que falou. No projeto Pollen, portanto, a FCT, pelo que eu percebi, atua como uma espécie de custodiante de dados de investigação científica, é isso? E em que áreas? Em todas as áreas? Em todas as áreas. Portanto, nós ainda só um piloto, estamos a experimentar software, queremos agora, no âmbito de uma medida PRR, dar um grande salto em termos de capacidade de armazenamento, mas para já também, e vamos ter que ver qual é o âmbito. Neste momento, o âmbito seria ser um repositório de last resort, portanto, um repositório de última instância, para investigadores que recebem financiamentos da FCT e que não tenham outro local para colocar os seus dados. Nós privilegiaremos sempre os repositórios de comunidade, portanto, se houver comunidade de ciências da vida, se tiver um repositório já instituído nacional ou a nível internacional que cumpra as regulamentações, é usar o repositório de comunidade. Sabemos que há já universidades que têm o seu repositório institucional, também achamos que é preferível se cumprir os requisitos de ter repositórios institucionais,
mas depois a FCT, se quiser vir no futuro a solicitar o depósito dos dados, tem que ter uma resposta de último recurso, porque o investigador pode dizer, mas eu não é que eu então vou colocar os dados. É verdade que existem repositórios internacionais bons, como o Zenodo, mas nós achamos que é importante ter um a nível nacional. O Poland, como eu digo, está a ser ainda em fase piloto. Queremos agora que ele passe a ser uma coisa maior e mais ambiciosa. Muito obrigada. Lénia, a Lénia é diretora de um centro de investigação da Nova SBE, cuja atividade depende do sucesso dos vossos projetos, não é? Dependem do acesso a dados. Se nos puder dizer um bocadinho quais são os principais problemas que os vossos projetos enfrentam e dar talvez alguns exemplos e também já agora perceber se esses problemas são verdadeiros obstáculos ou se os ultrapassam e como é que os ultrapassam. Muito bem, boa tarde a todos. Como a Graça disse, basicamente eu estou a gerir um centro de ciência de dados e inteligência artificial na Nova SBE e portanto a nossa missão passa por tentar ajudar diversas organizações a resolverem os seus desafios operacionais, desafios de negócio com dados e com tecnologia. E o objetivo é que com isto possamos avançar o conhecimento na tomada de decisão informada e no correspondente impacto na sociedade. Trabalhamos com diferentes organizações, portanto, todas as organizações do espectro económico, temos empresas, temos organizações sem fins lucrativos, trabalhamos com muitas organizações governamentais. Vou-vos dar dois ou três exemplos de projetos nesta natureza também para provar que, enfim, que é possível fazermos estes projetos com dados bastante sensíveis. Fizemos um projeto com o IFP para prever o desemprego de longa duração. Fizemos um projeto com a Casa da Moeda para criar uma ferramenta de conversação para tentar auxiliar os cidadãos a melhor clarificarem as suas questões no que corresponde às leis de aposentação, que são das questões mais, enfim, mais feitas no Diário da República Eletrónico. Fizemos um projeto também com a DOCA Pesca para estudarmos a existência de eventuais padrões desviantes na primeira pesca na primeira venda de pescado. Portanto, existem muitos desafios e muita política pública, obviamente, que pode ser informada por dados. Como o nosso core indica, todos os nossos projetos têm por base uma partilha ou um acesso à informação. Tipicamente nós estamos a falar de Big Data, portanto de volumes de dados muito grandes e tipicamente existem dados pessoais. No nosso caso eles são sempre pseudonimizados, temos a possibilidade de fazer isso, usamos algumas das técnicas que a doutora Isabel também mencionou de pseudonimização, mas a verdade é que o que fazemos é investir muito nesta fase inicial, ou seja, nós trabalhamos muito com as organizações, portanto com os nossos parceiros, para fazer um bom enquadramento, uma boa definição de âmbito. E nesse sentido nós percebemos muito bem porque é que nós precisamos dos dados, se os dados são mesmo necessários, se é mesmo a solução, ou seja, se os dados ou a análise de dados é mesmo a solução para aquele problema, e portanto tentamos definir ao máximo possível para que quando passarmos de facto para a partilha de dados, todas essas questões já estejam esclarecidas. Felizmente, enfim, passado este período e com acesso aos dados, depois as coisas decorrem naturalmente, sem muitos percalços, mas temos alguns projetos que são mais desafiantes. Um exemplo desse projeto é, de facto, enfim, o mote desta conferência, o estudo que foi feito recentemente na tentativa de caracterizar a fraude e as irregularidades nos fundos estruturais em Portugal. É um estudo que foi feito pela equipa de investigação do ISCTE e contou com a colaboração da Nova SBE. Portanto, nós partilhámos, digamos assim, estes desafios. E eu gostava, enfim, de trazer aqui duas ou três classes de desafios que nós encontramos e que eu acho que são muito pertinentes, e alguns deles também já foram aqui mencionados hoje, porque só corrobora a sua existência. O primeiro deles tem, de facto, a ver com a falta de awareness sobre a importância dos dados. E isto é muito relevante porque é a base de tudo, é a motivação para que as pessoas tenham, desde logo, o cuidado na recolha, no tratamento e que os utilizem na tomada de decisão. Nós sabemos que os dados são importantes para o diagnóstico, são importantes para nós estabelecermos objetivos, para estabelecermos estratégias, para estabelecermos um caminho que faça mais sentido, ou pelo menos o maior sentido possível para aquela missão que nós temos. E, de facto, eu acredito que, também, enfim, com o meu chapéu de gestor e de economista, que nós não conseguimos gerir aquilo que nós não conhecemos. E, portanto, qualquer política pública que advenha, enfim, da não existência de dados, ela vai ser sempre um bocadinho cega ou vai ser sempre um bocadinho aleatória. E, portanto, é muito relevante nós trabalhar insistentemente para que estes dados existam nos mais variados domínios da sociedade
este, eu acho que a nossa responsabilidade é tremenda. Enfim, tenho mencionado muito este ponto, nós temos quase há 40 anos que temos fundos em Portugal, estamos a viver uma bazuca e nós não conseguimos perceber qual é que é a irregularidade e qual é que é a fraude. E eu acho que isso é, enfim, absolutamente inadmissível no nosso caso. Mas, portanto, isto enquadra um primeiro desafio. Depois diria que temos um segundo desafio, que tem a ver com a literacia relativamente ao RPPD, que nós também já falámos. Eu acho que aqui existem dois temas. Por um lado, a literacia geral dos colaboradores da organização têm relativamente ao RGPD. Ou seja, eu acho que ainda há um bocadinho a ideia de que só aquelas duas ou três pessoas que trabalham dados, ou que trabalham mais com a área legal, etc., têm de ter esse conhecimento. E com a estonteante revolução tecnológica, nós não nos podemos, enfim, e enquanto cidadãos também, não nos podemos dar ao luxo de viver dessa forma. E, portanto, é necessário, transversalmente, que todas as pessoas na organização, independentemente da função, adquiram conhecimento. Mas existe outro desafio, enfim, isto é muito da experiência, do contacto com muitas organizações no Data Science Knowledge Center, que é a figura do DPO, Data Protection Officer, ou do encarregado de proteção de dados. Eu, pelo menos, vejo esta figura um bocadinho como nós às vezes brincamos na tecnologia, como um unicórnio, porque é uma pessoa que tem que ter muito conhecimento sobre a legislação, obviamente, a privacidade, a proteção, a variedade de dados, mas não vou. Neste domínio, mas tem de ter também um conhecimento básico de programação, de dados, sistemas de informação, tecnologia, porque todas essas matérias vão combinar para uma boa, para uma efetiva ou para um efetivo cumprimento da legislação. E adicionalmente, eu ainda poria algumas, enfim, soft skills de negociação e de gestão de risco, porque eu acho que, mais uma vez, enquanto gestora, acho que o RGPD é uma legislação de gestão de risco. O risco hoje em dia ele existe sempre, pode haver um hacker na China que vai, enfim, fazer alguma coisa aos nossos dados, mas nós temos de garantir que temos as medidas, todas as medidas possíveis implementadas para diminuir ao máximo esse risco. E eu acho que é essa a justificação, e é isso que me deixa aqui dormir à noite, quando nós temos estes projetos, que são projetos com muita responsabilidade, porque têm dados que são muito sensíveis muitas das vezes, mas esse risco é necessário na medida em que nós temos de avançar, enfim, com o conhecimento. E esse avanço não pode parar. Adicionava, só para adicionar, que de facto, quando esta função do DPO, não é, do encarregado de proteção de dados, não é bem assegurada, e eu acho que é muito normal que isso aconteça, porque nós não temos pessoas internamente nas nossas organizações com essas características, e, enfim, podemos externalizar, mas nem sempre é externalizada essa função, ou não há recursos para externalizar. E, portanto, quando uma pessoa incorpora, enfim, essa responsabilidade e não tem, de facto, confiança nessas matérias, que é, enfim, totalmente legítimo, vai tender, enfim, vai haver algum receio na decisão, vai haver alguma morosidade no processo e vai complicar muito a discussão. Porque, imaginem, nos projetos que nós fazemos no centro, o DPO, enfim, e a Graça está aqui, sabe que é verdade, o DPO é uma pessoa do projeto, é uma pessoa da equipa e está em ativa colaboração, está muitas vezes nas nossas reuniões iniciais com o parceiro a tentar perceber o enquadramento daquele projeto. E o facto de estar é absolutamente essencial para nós conseguirmos avançar e, na minha opinião, para o DPO ter um conhecimento de fundo daquilo que vai ser feito e nos dar, obviamente, uma recomendação mais informada também desta perspectiva. E, portanto, esse é um ponto que eu acho que leva muitas vezes a que as organizações procrastinem um bocadinho neste processo, porque não há confiança na decisão que tem de ser tomada e na recomendação que tem de ser dada internamente pelo DPO para, enfim, o projeto que está em causa. E adicionava uma terceira área que eu acho que é muito importante e que acaba também por incorporar, de certa forma, as duas anteriores, que tem a ver com a falta de políticas de governação de dados. Ou seja, e aqui, enfim, não só no âmbito do estudo, mas especialmente no âmbito do estudo, nós podemos dar N exemplos. Imaginem, um primeiro, na minha opinião, tem a ver com o próprio processo de partilha de dados. Ou seja, se uma faculdade chega a uma organização e diz eu gostava de ter estes dados para o efeito X, o que é que a organização faz? E, portanto, não há, tipicamente, em muitas organizações, nomeadamente aquelas, enfim, com as quais nós trabalhamos, um processo definido, de género, vamos ter de fazer todos estes passos, aqui estão as responsabilidades, aqui está a pessoa que aprova, os timings. Portanto, o que é que se faz quando um pedido chega à organização? Parece uma coisa básica, mas não é assim tão básica, porque muitas vezes ela não existe. E isso vai criar, enfim, entropia interna desnecessária. Se houvesse um processo, nós conseguíamos mais agilidade nesta decisão.
Depois temos outro ponto que é muito importante, também já foi falado, mas que tem a ver com a centralização da informação. Porque imaginem, o território dos fundos é dantesco, não é? Tem imensas organizações, cada uma com a sua responsabilidade, cada uma com os seus vários sistemas de informação e cada uma com a sua responsabilidade para determinados dados. Portanto, imaginem, somarmos todas estas casinhas e termos o panorama de tudo isto para conseguirmos perceber o que é que se passou com o processo desde que ele entra até que sai, foi um trabalho hercúleo e não possível, na maior parte dos casos. E, portanto, o facto de nós não conseguirmos ter uma visão centralizada dificulta totalmente ou quase totalmente a nossa capacidade de caracterizar um setor ou uma situação, como aconteceu neste caso. Depois, mais uma vez, o facto de termos muitas organizações faz com que não existam definições standard de algumas variáveis e, portanto, eu não posso comparar uma coisa com outra se essa variável não tiver a ser considerada da mesma forma nas várias organizações. Isso acontecia, muitas vezes. Depois temos outros desafios relacionados não só com os metadados, mas com o histórico em si. Reparem, nós estamos a falar de vários quadros europeus. Cada quadro, muitas vezes, tem as suas políticas, medidas, definições, códigos de irregularidade, etc. E, portanto, quando nós vamos passando, ao longo dos anos, não é? Nós vamos ter diferentes códigos, diferentes situações. Num quadro usávamos um sistema de informação, neste quadro usamos o outro, mudámos o nome desta variável. E, portanto, se nós não temos documentação que explique, a variável no CREN era esta e agora no PT2020 passou a ser esta com esta diferença. Portanto, se nós não tivermos informação documentada, não é? Que nos permita fazer a ligação das várias variáveis, seguir os dados ao longo do tempo, torna-se impossível nós termos essa perspectiva temporal. E também sabemos que esta perspectiva temporal é muito relevante no caso dos fundos porque os processos, nomeadamente os de irregularidades e fraudes, demoram muitos anos. E, portanto, nós precisamos dessa perspectiva temporal para conseguirmos, de facto, responder a este tema. E termino, com um outro exemplo que também é muito comum, que tem a ver com a inconsistência e a falta de informação. Ou seja, mais uma vez, eu acho que as organizações se cingem muito àquilo que é a sua necessidade ou a sua obrigação legal e, portanto, pedem-me estes 5 campos, eu vou fazer estes 5 campos. Mas para eu ter para eu fazer uma boa gestão daquele tema, eu se calhar precisava de 20. E, portanto, não há, se calhar, há uma falta de motivação, e também lá está o tal awareness para a importância daquela informação. Claro que eu percebo que há falta de recursos e, muito trabalho que estas organizações têm, mas, de facto, é preciso, termos ou darmos um bocadinho mais de prioridade a estes temas que são muito importantes, não só para a nossa situação atual, mas também para o futuro. E, o bom dos dados é exatamente isso, não é? Que eles contam história ao longo do tempo e, portanto, daqui por 50 anos alguém vai estar a aprender sobre nós com base, nos dados que nós estamos a deixar e, portanto, uma perspectiva de impacto social também são muito importantes. E, portanto, ficava nestas três áreas que já foram bastantes, mas explicando aqui alguns desafios que nós encontramos. Muito obrigada, Alenia. Tocou em vários pontos, mas há aqui um que eu acho que é particularmente importante reiterar, porque já veio de intervenções anteriores, que tem a ver com o perfil do jurista, não é? Que muitas vezes, o jurista que vai interpretar e que vai estudar estes novos diplomas, não é? O RGPD, estes diplomas, o diploma da inteligência artificial, estes dois de regulamento de recuperação dos dados regulamentados, tem que se calhar ter alguma agilidade, não só conhecimentos técnicos de outras áreas, não é? Mas depois na aplicação prática da lei tem que ter alguma agilidade mental e intelectual, até porque, como a Lénia disse, a aplicação de muitos destes novos diplomas da economia digital pois pressupõe negociação com outras pessoas, conversa, diálogo, não é? Chegar a um ponto comum de acordo sobre como é que a informação vai circular de um lado para o outro, que informação é que é importante circular ou não. E, portanto, eu acho que o tema das soft skills, não é? É um tema muito, muito importante e vai ser cada vez mais importante no futuro. Provavelmente, e contra mim falo que dou aulas em duas universidades, os currículos que nós temos hoje em dia nas faculdades de Direito vão precisar de ser revistos para repensarmos a maneira como os juristas estudam e como saem para o mercado de trabalho. Mas Tiago, sem prejuízo, se quiser pronunciar-se também sobre este último ponto, uma das traves mestras da estratégia para os dados da União Europeia, que eu comecei por referir, é o conceito de dados abertos, que também já foi aqui falado um bocadinho pelo João Nuno, e de ciência aberta. Se nos puder falar um bocadinho por toda a sua experiência a trabalhar estes temas
sobre estes dois conceitos, dados abertos, ciência aberta, o que é que isto é e como é que Portugal tem evoluído nos últimos anos, além do trabalho da FCT, que já foi aqui explicado. Antes de mais, bom dia, obrigadíssimo pelo convite. Era para estar aqui uma outra pessoa que acabou por me dizer que, por favor, fala naquilo que fizemos na área da justiça, que é a Anabela Pedroso, porque trabalhava muito nesta matéria dos dados abertos. E, portanto, tínhamos esta parceria e a maior preocupação que havia na altura, em 2015, era, portanto, parece que foi ontem, mas na realidade já estamos em 2024, na realidade eu lembro perfeitamente que quando começou a surgir a questão dos dados, estava em discussão o regulamento, a primeira coisa que dissemos foi, bem, mas aliás, foi o que a senhora também disse, foi, bem, nós estamos num país cuja Constituição tem uma norma específica relativamente a esta matéria e tem uma norma específica relativamente até à matéria informática. Trabalhando na vossa área, no Ministério da Justiça, eu tinha uma certa piada porque, volta na volta, aparecia alguém a dizer porque é que nós não simplificávamos realmente tudo e não havia um cartão de cidadão. Pegam nos vossos cartões de cidadão e vão verificar que cada cartão de cidadão tem 5, 6 números diferentes para nos identificar. E eu cada vez estou a dar aulas ou a dar uma formação, digo, olha, mas digam-me aqui na sala quantas pessoas sabem o vosso número. E eu lembro perfeitamente de uma discussão que ambos sabíamos e que eu sei de raiz, que é a discussão de porque não simplificamos e porque é que não fazemos um número para um número único. Porque é que raio temos que nos lembrar que há um número de identificação fiscal, porque é que há um número do utente de saúde, o número da segurança social. E depois os juristas são chamados a dizer que, olha, nós gostávamos muito, mas há um artigo na Constituição que diz exatamente que não é possível haver um número único para o cidadão. E, portanto, quando se fala em matéria de proteção de dados, a primeira coisa que temos de ter em atenção foi, em 1976, houve alguns senhores que se lembraram numa Assembleia Constituinte dizer assim, olhem, e depois mais tarde começarem a pensar assim, bem, atenção que a matéria da privacidade e depois conjugada a isto com a matéria da proteção de dados é algo que é importante, é algo a preservar. E daí, muito bem, de ter dito que estamos a falar de dados de que são, no fundo, estamos a falar da nossa cidadania. E esse foi o problema em 2015, que é o Ministério da Justiça, o Ministério Público de Trabalho, o Ministério do Conselho Superior da Magistratura, o Ministério dos Advogados, o Ministério que defende aquilo que é um poder de soberania relativamente à parte judicial e jurisdicional do Estado, tem todos os dados pessoais de todos nós. E a Anabela e eu dizíamos sempre uma coisa curiosa, que é ter os dados do Estado de Direito, os dados, inclusive todos os dados pessoais. Então, olhamos, nascemos, registro, vamos olhar para o registro, exatamente o registro civil, não é? Falecemos, Instituto de Medicina Legal, vai para o registro civil novamente. Vamos olhar, portanto, o ciclo da vida dos dados de cada um de nós está lá. Depois olhamos, se calhar não interessa nada, mas já agora outros temas de super importância. Então, mas vai haver compra e venda de empresas, passagens de ações, vai haver transferência de capital sem registro no registro comercial? Não, tem que lá estar registado. E há compra e venda de automóveis, de veículos, sem haver registro, sem haver confiança jurídica sobre o mesmo registro? Claro que está no centro da nossa atividade económica. E, de repente, aquilo que são os dados da nossa atividade económica, lembro-me perfeitamente, nós temos aqui um manancial de dados que era extraordinário nós portarmos para dados abertos, para que outros trabalhem com os nossos dados. E começámos a ver, no resto do mundo, onde é que havia boas práticas para podermos trabalhar nas mesmas. Eu lembro perfeitamente, entretanto, começa a surgir a matéria do Regulamento Geral de Proteção de Dados, nós já tínhamos uma lei em Portugal sobre a mesma matéria, e começámos também a seguir essa matéria. Lembro perfeitamente de quando o regulamento preparar a entrada em vigor do regulamento, entrámos, no fundo, quase numa histeria de receio. Porquê que era o receio? O receio que temos aí, para lá. O nível associado a isto, que não devia ser menos, mas pelo menos pode trazer para cima da mesa o tema essencial, que é temos que ter capacidade de gestão, de manutenção, de conservação, de eliminação, de manter atualizados os dados. Portanto, vamos ter que transformar, aquilo era assim umas reuniões um bocado estranhas, temos que transformar aquilo que é o sistema e a arquitetura dos dados, principalmente daquilo que é um pilar essencial da democracia. Realmente fecha algumas coisas, melhorou-se muito a capacidade das infraestruturas e começámos a criar algumas sementes. Uma delas, de experiência, porque é um bocadinho que vamos falar, uma delas é a experiência do, por exemplo, do registro de cadastro. Para terem uma ideia muito rapidamente, o BUPI. O BUPI é um projeto que foi gasto, se não estou em erro, na altura, há uns 20 anos atrás, 50 milhões de euros, para meterem pessoas no terreno a fazerem a marcação de extremas e de áreas e não sei o que. E aquilo fez, na altura, em 25 concelhos, fez isto. Temos 300 e tal, portanto ficámos muito aquém.
começou-se a fazer o óbvio cálculo económico, que é se formos estender isto pelas pessoas, vamos precisar de 1.4, 1.8, acho que o cálculo foi 2.4 mil milhões de euros para fazer isto. Só que começaram a haver um problema, 2016, 2018, vejam o Pedrógão e os incêndios. E o cadastro começou a ficar em cima da mesa. Lembro perfeitamente de começarmos a discutir o tema e alguém à mesa veio dizer, ah pá, mas hoje em dia Google Maps funciona. Mal que seja que nós não consigamos, com cartografia militar, começarmos a perceber o que é há aqui. Então foi o Ministério da Justiça, na altura, que tomou a liderança para outros ministérios, do Ambiente, do Ministério que tinha, no fundo, aquilo que era a coesão, onde estava a Direção-Geral do Território, com os conservadores do IRN, aquelas pessoas que muitas vezes são mal vistas, mas que tiveram um trabalho extraordinário, fazer isto que há bocadinho a doutora Helena falava, que era gerir uma equipa com várias capacidades. E fomos encontrar também uns jovens acabados de sair da faculdade, que faziam computação e que faziam desenvolvimento tecnológico, fizemos um piloto. E o piloto correu razoavelmente bem. E na altura o piloto tinha apenas aquilo que era um algoritmo por trás que permitia a identificação do terreno, da informação que nós tínhamos. Mas a verdade foi que, de repente, começa a surgir mais informação. E agora que vem o futuro. E a informação, ou melhor, capacidade, olhando para aquilo que podia ser trabalho, de poder ter até a inteligência artificial ou outros mecanismos de trabalho por trás. E a partir daí o que se começou a fazer foi um trabalho, que aliás foi feito até recentemente por outra pessoa no Ministério da Justiça durante 2 anos, de procurar incentivar a automatização para isto. E portanto eu disse que ia fazer isto, que era, e olhar para esta lógica de um pequeno projeto. Mas há outros na Justiça, em que a pouco e pouco nós podemos ir trabalhando, e este projeto tinha uma vantagem, que era não tinha dados pessoais. Pronto. Agora olhamos para os tribunais. E olhamos para o Ministério Público, e olhamos para a Polícia Judiciária, e olhamos para o Instituto de Medicina Legal, e olhamos também para o IRN com a capacidade de poder dar dados às empresas, para que as empresas possam trabalhar, possam prever comportamentos económicos, prever, como dizias bem, prever comportamentos em áreas específicas que interessam ao Ministério Público, nomeadamente na questão da fraude, na questão da corrupção. E de repente as empresas começaram a perceber que é o RGPD, e agora já se começa a falar de outros R's. É o RGPD, o RGPC, o RGPI, pronto, já agora, o Regime Geral de Proteção, aquilo de Proteção de Dados, mas há o Prevenção e Corrupção, e portanto começaram a perceber que há aqui um conjunto de elementos, dizia bem que estes são de ricos, que é o compliance. Pronto. Porque a minha experiência agora, desde que há uns anos da Justiça, é trabalhar com as empresas no compliance. Porque as empresas querem cumprir. O problema das empresas é o problema do Estado, que é a capacidade de meios e recursos para fazer cumprir. Pronto. Puxando outra vez para a Justiça e olhando para o futuro. Estamos em 24. Olhamos para 2030, está aí à porta. Pós-PRR, pós todos os fundos que nós tivemos, como nunca tivemos no Estado Nacional. O que é que queremos ter? Ainda estamos a tempo. Ou seja, temos 6 anos para prever e poder antecipar e poder trabalhar com as faculdades, com os investigadores e podemos prever e podemos perceber, e o próprio Ministério Público, quem trabalha na Justiça, começa a perceber algumas coisas que tu disseste, mas que eu vou pôr nisto em linguagem inglesa, que fizeste desta forma, que é para não errar, que é a vantagem de ser advogado, que é o que eu sou, que trabalho com equipas que também são DPO e, portanto, integro pessoas da área tecnológica, mas que tem isto que falas, que é a inteligência artificial, percebemos o que é a inteligência artificial, todos usam, percebemos o que é generativa e a inteligência, percebermos também aquilo que é, depois podemos falar sobre isso mais no outro tempo, mas chatbots com generativa IT, aí, que é o quê? Falam com entidades e as entidades respondem como se fossem pessoas. E vocês nem sequer sabem que não estão a falar com pessoas. Há um tema curioso na área do direito, que é uma área que tem que ser estudada, que aliás a professora Graça trabalha, como outras pessoas têm estado a trabalhar, que é, e as responsabilidades, como é que isto funciona? Então, um Tesla sem condução, se espetar contra alguém, quem é a responsabilidade? Não é? Então, e se eu pedir uma informação à Segurança Social ou ao Ministério da Justiça, for responder automaticamente e a informação for errada? Isso causa problemas, não é? Porque aquilo que a doutora dizia, com razão, o que é? A CNPD tem costas largas, tem, mas se não o tiver, depois como é que é? Se é dada uma resposta errada que desfaz a vida de uma pessoa. Olha, sobre o registro criminal desta pessoa, a pessoa foi condenada a 25 anos de crime. A pessoa fica em branco, não é? Pode ter ali um... Depois, foi lá, peço desculpa, foi o robô. O nome era parecido. Já agora fiquei com a ideia que há vários nomes em Portugal que têm mais do que uma pessoa. Por isso é que nestas questões, às vezes, é preciso a intervenção humana. Por isso é que é preciso ter. Então, e um procurador, quando está a fazer uma verificação de uma prova relativamente àquilo que a Polícia Judiciária lhe faça como órgão de polícia criminal? É espetacular e bem que o faça de uma forma organizativa. A Polícia Judiciária tem
o laboratório de inovação, uma pessoa que já trabalhou comigo, está a fazer um trabalho extraordinário, que até permite, no âmbito europeu, que o tribunal possa ver, em um caso, um crime em concreto, possa pôr uma ferramenta de inteligência, não é inteligência, é uma ferramenta 3D que se vê o lugar do crime e a pessoa pode andar ali à volta a perceber isto, num projeto europeu que eles estão a fazer. Ou um tribunal, para se ver, para se verificar. Isto é só, e estamos só no início, em 24, por isso é que eu digo, olhemos para 2030. Portanto, o nosso desafio agora é, nestas regras que estão a surgir, que sai bem em 18, não sai, sai em 16, mas depois entra em vigor em 18, o Regulamento Geral de Proteção de Dados, Portugal já o conhecia, e agora podemos olhar para a frente e dizer assim, muito bem, então onde é que queremos estar? E o que é que queremos fazer? E a minha última palavra é esta, o Ministério da Justiça, o Ministério onde se integra, o Ministério Público, do trabalho que fizeste na área da fraude, com aquilo, todo o potencial que isto pode vir a ter, saber de comportamentos desviantes, saber onde é que pode existir, saber, obviamente, que se eu entregar vouchers de, ou qualquer tipo de elementos específicos de uma matéria, de uma forma mais facilitada, automatizada, como é que pode surgir, como é que eu posso detectar essas pessoas e depois trabalhar com a CNPD envolvendo, como é evidente isto. Não há outra forma de fazer, que é fazendo isto, integrando logo diretamente, desde o início, o DPO, como um elemento da equipa, que vai dizer, epá, podem ir por aí, mas tem que avaliar em termos daquilo que é o risco que nós estamos a violar e que medidas é que nós vamos colocar para fazer isto. Aliás, eu sou DPO de algumas entidades, coordenando as equipas, a primeira coisa que eu digo é, eu não posso fazer isto, eu disse, mas vocês já viram as medidas técnicas e organizativas para baixar risco? Cheira da Justiça é a mesma coisa, o Ministério Público também. Portanto, vai surgir, está a surgir. Quando vocês escrevem no telemóvel hoje em dia, vocês reparam que muitas vezes agora aparece toda esta frase, não é? E cada vez mais ela vai aparecendo de forma automatizada. Já repararam o que é que está por trás? Vai-vos escrevendo à maneira... Quem é que está a fazer a decisão? São vocês ou é a máquina? Não é? Queremos proteger isso como um direito fundamental ou queremos fazer aqui uma gestão e regulamentação? Que obrigações? Então, e se houver um erro? Vão acusar ou vão julgar alguém por esse mesmo erro? E quem é o responsável? É o diretor da entidade que não teve o cuidado de criar uma equipa de gestão de risco? Ou é o desgraçado, o funcionário que não percebe nada, que não lhe foi dado formação e que não faz ideia como é que é? Dou-vos um exemplo, não vou dizer onde é que é, mas é claro e é público. Houve um problema grave do incidente de proteção de dados e o primeiro acusado, aliás, a primeira pessoa a ser despachado foi o DPO. Como se a culpa fosse do desgraçado do DPO que tivesse aquela responsabilidade. Quer dizer, onde é que está a matriz de risco? Onde é que estão estas obrigações? Não é, se calhar, a pessoa pode dizer, ah, mas é este momento. Sim, estamos no momento, é agora. É a nossa geração que vai fazer esta gestão. E até onde é que queremos ir? Porque há tantas, quer dizer, chegamos ao futuro que a Anabela não ia deixar de dizer, que é aquilo que é o preditivo, que é aquele filme em que aparece o Tom Cruise, em que antes do crime acontecer, as pessoas eram detidas. E a verdade, eu sei que a Anabela vai gostar que eu lhe diga isto, porque ela gostava muito desse autor. E a verdade é que tudo aquilo que aquele autor escreve, muitas vezes, ele vai-se adivinhando. Portanto, quando temos matrizes de avaliação preditivas, em que vamos colocando matrizes e vamos capacidade técnica sobre capacidade generativa de inteligência artificial, podemos chegar, não é um limite, não creio, não estamos lá nem de perto nem de longe, mas podemos chegar a esse ponto. E é um desafio para o futuro. Na saúde, por exemplo, um dos temas na União Europeia, não vou entrar em detalhe, mas um dos temas da União Europeia é cada um de nós chegar a um médico e, em vez de ter aquele comprimido Brufen X ou whatever que nos deem dar, é dizer assim, ah não, a doutora tem 1,73m, tem todo este perfil de família, pesa 72 kg, portanto não precisa de 1 mg, precisa de 833 mg e não é só deste, é deste, está aqui para entrar. Este é o tema que está a ser trabalhado também em termos de investigação, é um dos temas que estamos a fazer e temos que criar consciência que este tipo de tratamento de investigação já tem dados pessoais por trás, ou não, mas muitos deles têm, obriga a que haja este tratamento e obriga a que haja uma discussão pública. Tivemos durante o Covid, portanto, ao menos agora, que haja discussão pública. E no último desafio, que é, deem mais à CNPD, que eu acho que, eu acredito que a doutora já tenha dito, mas a doutora Isabel já tenha dito, mas se não for desta maneira, se não forem os outros também a pedir, também a coisa não vai lá. Pronto. Ao menos que nós todos juntos caminhemos. É isso, desculpa. Obrigada. Passando aqui um bocadinho para a parte final da nossa conversa e talvez falarmos um bocadinho mais sobre soluções para resolver este problema, embora o Tiago nos tenha traçado aqui um quadro bastante otimista com vários exemplos de projetos que foram bem sucedidos, dependentes de dados, não é? E do seu acesso. Mas nesta nova regulação da União Europeia, esta tal estratégia para os dados de 2020,
este problema está muito bem diagnosticado e, como eu vos dizia, há algumas soluções jurídicas muito concretas e uma dessas soluções jurídicas que está prevista no Regulamento da Proteção dos Dados é a criação das chamadas organizações para o altruísmo dos dados. Este conceito do altruísmo dos dados, que é toda uma nova construção jurídica da União Europeia, basicamente significa que estas organizações vão ser uma espécie de custodiantes de dados, não é? Vão ser uma espécie daquilo que a FCT já está a ser no projeto Pollen, vão ser entidades certificadas, não é? Portanto, a sua atividade tem de cumprir um conjunto de requisitos que depois é verificado e é auditado e é certificado. E depois estas entidades que vão concentrar dados na área da saúde, na área da justiça, na área do ambiente, em vários setores, energia, por aí adiante, depois dão acesso aos dados conforme vão recebendo pedidos. Esta figura é inspirada em casos de sucesso que já existem noutros Estados-membros. O que eu conheço melhor é o caso francês, onde foi criada uma organização desta natureza, que é o custodiante dos dados de saúde. Isto significa que eu, quando vou a um hospital em França, um hospital que tenha aderido a este projeto, os meus dados não ficam guardados no hospital, vão ser guardados neste custodiante, que tem o nome, é o Health Data Hub, que é quem guarda, quem serve de guardião dos dados de saúde destas pessoas. E a pergunta que eu vos lançava aqui, já está parcialmente respondida pelo que o João disse com o projeto Pollen, é se esta ideia de centralizar os dados pode resolver aqui alguns dos problemas. Não sei se quem quiser tomar da palavra. Lenny, força. Muito bem. Então, se calhar eu vou começar por enfatizar só este tema da estratégia da UE, porque eu acho que é muito importante. Imaginem, tal como nós estamos agora a discutir o RGPD, eu acho que aqui por 10 anos vamos estar a materializar todas estas coisas que dissemos aqui. De facto, a UE lançou esta estratégia para os dados, fez um estudo brutal de impacto desta economia, basicamente, enfim, só para vos dar dois ou três números, a UE estimou que em 2018 o valor da economia dos dados era cerca de 300 bis e que em 2025 ia quase triplicar, portanto quase chegar aos 900. O número relativo a profissionais de dados em 2018 era cerca de 5,7 milhões, estima-se que chegue quase aos 12 mil também em 2025. E depois fizeram uma série de estudos para, enfim, agricultura, mobilidade, saúde, todas as outras indústrias, no fundo para tangibilizar o valor da economia dos dados, ou seja, para nos convencer a todos, não é? Todos os cidadãos dos Estados-membros, que de facto nós estamos a falar aqui de uma economia que tem uma importância muito grande. E depois, os princípios desta estratégia passam exatamente por aquilo que nós estamos a dizer. Vamos dar todas as ferramentas para que a partilha de dados seja escalável, não é? Seja massiva. E para que todos os cidadãos e empresas, organizações, etc., o consigam fazer ou tenham as ferramentas para o fazer da forma mais segura possível. Junto com isto, tem vindo a lançar muitas regulamentações, como a Graça disse, o Data Governance Act, o Data Act, agora estas, enfim, que fazem parte de uma destas legislação, as organizações para o altruísmo de dados, que eu acho que fazem todo sentido. Os Common Data Spaces, portanto, um conjunto muito grande de passos que estamos a dar no sentido de que todos tenhamos a consciência de que é importante partilhar dados e que os dados são fundamentais para a investigação científica e para a política pública. Respondendo aqui agora à tua questão, eu acho que estas organizações para o altruísmo de dados, não temos assim melhor nome ainda em português, são muito importantes exatamente porque trazem essa premissa, porque a maioria das coisas, ou seja, nós neste momento temos dados para nichos, não é? Conseguimos, ok, queremos estudar um hospital, vamos estudar o hospital, queremos estudar outro hospital, estamos outro hospital, mas é muito difícil percebermos ecossistemas, percebermos sistemas, não é? E eles, numa perspectiva nacional, né, de política pública, são fundamentais. E portanto eu acho que pode haver, ainda há muita informação que tem de sair, que tem de ser publicada sobre estas organizações para o altruísmo de dados, mas eu acho que elas trazem essa essência que é muito importante, que é vamos centralizar, ou seja, vamos ter aqui um organismo no qual se tem confiança para ter os dados relativamente, enfim, a esta indústria e permitir que a investigação e a política pública possa acontecer. E os Common Data Spaces um bocadinho na mesma, enfim, com este paralelismo também. Eu dou-vos um exemplo, no caso dos Common Data Spaces, que eu acho que é importante para nós percebermos o impacto. É um exemplo que existe para
ou relativo à imagiologia do cancro. Ou seja, imaginem, basicamente, nós quando falamos, enfim, nestes algoritmos que ajudam a fazer o diagnóstico destas doenças, nós estamos a falar numa, enfim, vou simplificar aqui os termos, estamos a falar numa máquina que aprende com dados. Imaginem, é como se fôssemos nós, não é? Por isso é que é a inteligência artificial, mas aprende a uma velocidade que é absolutamente estonteante. Portanto, imaginem o que é vocês aprenderem o que é o cancro olhando para, enfim, 2000 imagens, imaginem o que é vocês aprenderem o que é o cancro olhando para 1 bi de imagens. Com a máquina acontece o mesmo, portanto, é completamente, ou seja, a minha capacidade de prever que aquela imagem é um cancro, se eu trabalhar só com dados do Hospital de São João ou só com dados de Portugal, é completamente diferente da capacidade da minha máquina o fazer se trabalhar com dados de 5, 6, 10 Estados-membros. E, portanto, o que é que isso significa? Significa que todos nós vamos ter, se tudo correr bem, um diagnóstico mais precoce e vamos, enfim, evitar que algumas tragédias aconteçam. E, portanto, quando nós falamos na partilha de dados, nós não estamos a falar, eu quero aqui estes dados que são... Ou seja, nós temos de pensar também de forma um bocadinho mais altruísta, ainda por cima no setor público, os dados são de todos nós, que nós temos de utilizar os dados e de fazer aquilo que está ao nosso alcance para que a missão dos dados, ou seja, para que nós consigamos alavancar todo o valor que os dados têm. E este é um exemplo no cancro, há milhões de outros exemplos, mas este tipo de avanços que a União Europeia está a dar, e nós temos o privilégio de estar num país que pertence a uma organização económica que pensa desta forma e que está na vanguarda deste tipo de legislação, e portanto eu acho que nos cabe a nós também fazermos um bocadinho, enfim, ou vivermos o walk the talk de tudo o que está a acontecer a nível europeu. Tiago, não sei se queres fazer algum comentário. Só ao final, se quiser, vamos passar aqui a mudança. Que é, só para termos ideia, e faço uma pergunta também, que eu tenho ideia que Portugal tem até um projeto muito interessante na ótica da computação quântica a norte, que eu num projeto, não estou em erro, está também na Universidade do Minho, para avançar muito neste tipo de investigação, que é uma coisa absolutamente extraordinária para nós pensarmos. Há bocadinho dei um pouco a visão daquilo que eu espero. Infelizmente, dá uma ideia otimista, mas para podermos chegar lá, eu disse que também temos que estar a tempo. E eu acho que estamos no limite de podermos fazer algumas coisas para podermos chegar a tempo a estas coisas. Não neste tempo. Eu dou-vos um exemplo concreto. Eu há um bocadinho falava na questão de um trabalho que é feito relativamente à fraude e à corrupção. E o que eu, a minha percepção é, ok, trabalhei 12 anos no Ministério da Justiça e olhei por dentro e olhei que houve um trabalho extraordinário feito, o que é que havia. Basta olhar para trás e ver o que é que se evoluiu. Depois há um conjunto de instrumentos que são feitos, que são produzidos pela academia, por empresas, que permitem avançar, e em vez de pensarmos no ponto de vista estratégico, de repente parece que nada estava feito e avançamos loucamente para mais mil coisas que ninguém percebe muito bem qual é o impacto que tem. E podem ver, eu estava a ver ainda hoje, falava-se em criação de bases de dados, atrás de bases de dados, de questões sobre quem concorre a cargos públicos e privados de empresas. Na realidade, por exemplo, em Portugal, aliás, na União Europeia, daí a questão que eu vou, a última que eu vou falar, que é da política europeia. Temos política europeia em matéria de corrupção, por isso é que Portugal tem também o Registro Central do Ministério Efetivo, que é um tema, vou-vos dar um exemplo prático, que é um tema que eu tive pessoalmente a semana passada, que foi de um cliente, a CCR é a PwC, portanto, na realidade é uma das Big Four, um cliente americano que veio para Portugal e que faz uma pergunta muito simples, que é, eu vou ter que dar esta informação para fazer o Registro Central do Ministério Efetivo. Mas ele é um americano, no fundo, que tem carradas de dinheiro, como vocês podem imaginar, e a questão que se colocava era saber, sim ou não, se os sistemas de informação de uma entidade onde eu vou pôr o RCB, que é do Instituto de Registro Notariado, se são seguros ou não. E a pergunta dele era que medidas técnicas e organizativas é que o IRN nos pode trazer para eu poder ceder os meus dados pessoais, porque, em última instância... Foi dito, mas em última instância ele dizia, pai, eu não vou investir em lugar nenhum onde eu tenha que dar, porque depois aquilo não avança, quer dizer, não dá para ele ter a empresa sem saber que ele, para cumprir, para quem tem o Registro Central do Ministério Efetivo, e estas entidades e estas pessoas, é para cumprir. Portanto, é curioso, para termos ideia do ponto de vista prático, como é que isto funciona. E do ponto de vista prático foi... Tivemos que contactar o IRN, tivemos que tentar perceber. A primeira resposta foi, mas a lei diz que nós temos sistemas ótimos. E, portanto, eu disse, está bem, mas a lei diz que vocês têm sistemas ótimos. Mas isso que a lei diz, todos nós sabemos, quando fala destas ideias, a questão é o concreto. Porque o problema dele era ter um incidente. Porque o problema dele era saber, sim ou não,
se eu podia decorrer o risco dele que tenho de certeza confidencialidade sobre o sítio onde mora e onde quer que esteja, ele não teve problema nenhum em dar os dados, ele não queria que eles fossem públicos. E era esse um dos temas. Isto para dizer que, ainda por cima, isto vem de uma diretiva comunitária e, portanto, tem obrigação direta por transposição em Portugal. Portanto, há muita matéria que está a ser dada e trabalhada em termos de política europeia, e era isso que eu terminava, que tem um bocadinho, tem essencialmente, é essencial que tenha aquilo que acabaste de dizer, que era este, o Data Governance Act, o Data Act, um conjunto de elementos que tenham uma regulamentação para ser igual na União Europeia. Vocês já pensaram, visto isto do ponto de vista público e privado, para nós termos os 300 bis de valor de ativo nestes dados, podermos estar na linha da frente da investigação, nós temos que dizer ao mundo que poder trabalhar na União Europeia é um local seguro para que os dados possam estar a ser trabalhados. Para que não aconteça, por exemplo, isto também tem a ver com a parte judicial, como aconteceu recentemente, e é um tema que está a ser discutido nas universidades dos Estados Unidos, em que o facto, por exemplo, do acto de Roe versus Wade, não sei se conhecem por causa da questão da criminalização, ali tem a ver com uma questão judiciária muito específica. Mas basicamente o que aconteceu? Aconteceu que quando caiu, associações pró-vida de alguns dos Estados começaram a notificar o tribunal para que dentro dos Estados onde não é possível fazer a interrupção voluntária da gravidez, porque é crime, naquele Estado dos Estados Unidos é considerado crime, então o que é que eles pediram? Pediram a uma entidade, não interessa qual, os dados dos relógios que podiam identificar quais é que, ainda por cima tinham dados sobre aquilo que era a fase do ciclo menstrual das mulheres que usavam aquilo e saber quando é que o ciclo foi interrompido. Portanto, a base do pedido ao tribunal era, por favor, identifiquem quais foram as pessoas que saíram, mulheres, que saíram do nosso Estado, que tiveram estão nestas condições de interrupção de dados, para que depois possa ser verificado também com os mesmos elementos de georreferenciação dos próprios elementos, se tinham saído a outro Estado, para saber ou não se aquelas senhoras tinham sido ou não, tinham ido fazer uma interrupção voluntária da gravidez no Estado vizinho. Para vocês terem ideia, do ponto de vista daquilo que é o sistema judiciário, nós olhamos para isto e pensamos assim, espera lá, mas isto está na lei, está no Estado, é um crime naquele Estado. E, portanto, se está na lei, é um crime naquele Estado, os tribunais daquele mesmo Estado, as pessoas, o Ministério Público, vai ter que atuar de acordo com as regras daquele mesmo Estado. E a questão que se coloca é uma questão judiciária. Então, e a questão que é? Quem é que pode salvaguardar estes dados? Quem é que pode dizer à entidade que conserva estes dados se transfere ou não transfere estes dados para o tribunal? E que direitos é que salvaguarda? Daí que a Carta de Direitos Europeus, há bocadinho falada pela doutora Isabel e outros conjuntos de elementos, são absolutamente essenciais. E, portanto, esta estratégia da União Europeia, que falaste bem, a estratégia de termos uma união e uma defesa daquilo que são os nossos interesses passa principalmente por esta capacidade comum que podemos ter de ter princípios, como nós temos na Constituição, princípios essenciais no tratamento de dados. Passa muito, é a última mensagem, pela parte judicial, pela parte do Ministério Público, mas a última palavra passa por todos nós, porque nós é que somos os cidadãos que temos que, o cidadão que defendemos esta ideia. É só isto. Daí a ideia da política europeia ser absolutamente essencial. Desculpa. Muito obrigada, Tiago. Não sei se quer fazer um último comentário, João. Só a referir o exemplo que deu da centralização dos dados. Portanto, os dados é uma problemática muito vasta e não há uma solução one size fits all. O exemplo que deu vai ao encontro daquilo que eu também disse, que é se eles em França têm o Health Hub, Data Hub, quer dizer que a comunidade de dados da vida organizou-se, provavelmente também com o esforço do legislador francês para abrir portas e remover barreiras, mas permitir um acesso facilitado a esses dados e controlado. É exatamente isso que nós defendemos. Nós defendemos é que cada comunidade tem que ter as suas práticas de dados. As que gerem dados mais sensíveis, como é essa, de uma determinada maneira, outras de outra. Só queria também chamar a atenção que não se falou aqui de uma componente muito importante, que é práticas de dados, cumprir a legislação está tudo muito bonito, mas depois temos a cibersegurança. Ou seja, há a questão de que temos de ter estruturas digitais seguras para que depois tudo isto não seja uma falácia e não haja fugas maciças de hackers que vêm ou encriptam os dados ou que os filtram, e isso quer dizer que depois há também todo um outro edifício jurídico que a União Europeia está a fazer nessa vertente. Portanto, eu vejo desafios enormes de compliance para o nosso setor, o setor universitário, o setor da investigação, o Data Act, já que foi falado, o Data Governance Act, mas também o AI Act, portanto, tudo o que tiver a ver com a inteligência artificial, com dados, vem aí, vem entrar em vigor um conjunto muito vasto de legislação europeia, uma que vai entrar em vigor, porque são regulamentos, e outra que vai ter que ter resposta, para já não falar depois de toda a regulação de segurança, NIS 2,
que vai afetar unidades de investigação que antigamente não eram afetadas. Nós, na FCT, vamos ser sempre afetados porque temos um ponto de troca de tráfego, temos uma infraestrutura crítica e já éramos, não nos vai alterar muito, mas eu sei que a transposição da NIS 2 vai alargar imensa abrangência de questões de cibersegurança que estão intimamente relacionadas com os dados. E, portanto, é um caminho que vamos ter que fazer, muito desafiante, que requer recursos. Para terminar, a questão de ser centralizado ou não ser centralizado, como achamos que a gestão dos dados tem que estar próxima de quem os manipula e de quem os gerou, quem os observou para trabalhar, a questão de concentrar ou não concentrar pode também ter a ver com base de eficiência económica. Eu sou uma pessoa que defendo a partilha de data centers, mas não a partilha de equipas. As equipas têm que ser temáticas. Portanto, enquanto as coisas são genéricas, enquanto estamos a falar de estruturas cibernéticas, estruturas TIC, elas têm que ser seguras, têm que ser fiáveis, têm que ser eficientes do ponto de vista de energia, porque a matéria-prima das infraestruturas, das infraestruturas digitais é a energia, elas alimentam-se de energia e a energia não é barata. Então, se não falarmos de supercomputação, são muito vorazes nessa componente. Eventualmente, todos os investidores gostariam que houvesse soluções do céu, dizer assim, está aqui, storage infinito para os vossos dados, isso também não pode ser. Mas, quer através de algumas respostas de partilha de infraestruturas digitais, quer através, por exemplo, de uma outra iniciativa que nós estamos envolvidos, que é um acordo quadro europeu para serviços cloud, para a investigação, que já está em vigor um agora, que é o acordo quadro OCRE, que vai ser substituído agora por um novo acordo quadro onde as universidades e politécnicos portugueses estão envolvidos, para adquirirem mais barato, num contexto de um concurso público internacional europeu, que cumpre toda a legislação europeia de proteção de dados, de serviços cloud, a operadores que respeitam essa legislação e, portanto, e que são verificados que respeitam. Isso não faz com que a fatura da gestão de dados passe para zero, longe disso, mas ajuda a gerir, mas sem dúvida que todos os agentes têm que interiorizar este custo adicional. Já havia equipas bibliotecárias, já havia equipas de para tratar dados sob o formato de papel. Agora vamos ter que ter os curadores de dados, vamos ter que ter os data stewards. É doloroso retirar dinheiro, abrir mais esta fatia para os dados, mas é um caminho e é esse processo transformativo que temos que fazer com as organizações, incluindo, lá está, com a administração pública, que é a fiel depositária dos dados dos cidadãos e, portanto, tem que zelar e tem que garantir a aplicação da lei e da segurança informática nos seus dados. Portanto, isso não é barato, temos que trabalhar para simplificar processos, para otimizar custos, mas temos que assumir que vamos ter esse custo. Muito obrigada. Cabe-me agora fazer aqui um esforço para concluir os trabalhos desta tarde. Voltando aqui à apresentação da senhora Procuradora e da pergunta que lançou, saber se é inevitável a frustração que sentiram neste projeto, eu acho que podemos chegar à conclusão de que ela não é inevitável. Há desafios, naturalmente, ficaram alguns aqui bem identificados, desde logo, começando pelo fim. Há aqui um problema de custos, há um problema de pessoas, falou-se muito do perfil das pessoas que intervêm neste tipo de discussões, não é? O perfil do jurista, a importância do papel do encarregado de proteção de dados e do seu envolvimento desde o ponto zero do projeto, as questões da literacia não só jurídica, mas da literacia geral e da sensibilidade que as pessoas, algumas pessoas, a maior parte delas hoje não têm para a importância dos dados pessoais e para quão importante é chegar a um consenso sobre que dados vão ser usados, como é que eles vão ser protegidos, que medidas é que vão ser implementadas. E um ponto também que me parece muito importante que a Lénia identificou, que é começar a trabalhar desde o início com uma definição muito clara daquilo que se quer fazer, do âmbito do projeto, e que esse âmbito seja definido de uma forma clara do início e que seja aceite, se houver muitas partes a trabalhar no projeto, que seja aceite desde o início. Depois também há aqui um contributo muito importante da FCT e todo o esforço que está a fazer para tornar a investigação científica mais transparente e em aplicar este princípio do FAIR, não é? Findable, accessible, interoperable e reusable, e dos dados serem tão abertos quanto possível e tão fechados quanto necessário. Acho que é um princípio muito importante e ficou bem clara a sua aplicação. Também há aqui sinais muito positivos com estes projetos pilotos que a FCT está a implementar e a possibilidade deles serem mais desenvolvidos no futuro. Também vários casos de sucesso que o Tiago nos trouxe aqui, projetos de sucesso sobretudo na área da justiça e assentes em dados, apesar das dificuldades que o Estado tem, que a CNPD tem, em termos de meios e de fiscalização.
E por último, esta última parte da nossa discussão, que eu acho que é muito importante e bastante positiva, que é todo este esforço da política da União Europeia, ao qual Portugal está a dar uma resposta bastante positiva e motivada, com novas soluções jurídicas, eventualmente financiamento, que também vai cá chegar, não é? Para a construção desta economia de dados, para estes espaços comuns de dados e para o desenvolvimento destas novas figuras jurídicas, como, por exemplo, as organizações de altruísmo de dados. Da minha parte é isto, espero que tenha sido útil a sessão. Não sei se querem abrir aqui um espaço de perguntas, nós formalmente terminamos às 5, ainda temos 5 minutos para duas ou três perguntas, se quiserem colocar, já temos ali uma ao fundo. Podia só que talvez se identificasse e se quiser uma resposta em concreto de uma pessoa que a identificasse também. Ora, muito boa tarde, as minhas saudações a todas e a todos, em especial às suas oradoras e aos seus oradores. Depois de ouvir as vossas considerações programáticas e pragmáticas, gostaria de ouvir, mas há uma pergunta aqui que, digamos, que existe para mim, que é o seguinte. Em termos, digamos, de objetivos, como é que pode haver, em que termos, a fiscalização e a segurança dos dados pessoais? Não sei se... Isabel, essa é uma pergunta para si, Isabel. Mas tem de ter um microfone, para a nossa sessão. Espero que tenha sido útil e muito obrigada pela vossa atenção e pelas vossas perguntas. E obrigada também aos nossos oradores. Por exemplo, as três áreas, não é? Eu adoro a aplicação, já passei a gostar da área de dados, que era uma coisa que eu não gostava. Eu depois não podia, uma parte que foi, ela dizia assim, ah, então isto vai gastar 170 milhões de euros. Pronto. Precisamos de um tratamento de tudo o que era preciso, vale a pena. Pronto. E então, aquilo passou a ser um fator de preservação. Mas agora... Pois isto é pedido. Obrigada. Eu vou fazer com o trabalho. Sim, é isso. É giro, não é? A Helena já está aqui com 30%. Mas eu acho que era interessante. Eu estava a dizer, é muito interessante. E podemos falar sobre isso. Porque, por exemplo, no PwC, uma das coisas que nós temos é... Temos a rede internacional. E no outro dia eu fiquei vendo. Vieram os assessores a dizer, nós vamos concorrer. Aí, por exemplo...